Metroid Pocket 2+, ele já é considerado o console de melhor custo-benefício agora em 2022. A partir de ontem, com seu último update, ele também é considerado o console mais fácil de configurar. Agora ele tem pré-instalado uma bela quantidade de emuladores e ports recomendados que já estão todos configurados para você começar a jogar o mais rápido possível. Então, se você está chegando agora, esse é um bom console para você começar. Ontem lançou o update 1.0.0.8 e agora tem 36 sistemas já pré-configurados para rodar aqui dentro. Nesse tutorial eu vou te ensinar a configurar todos os sistemas da Nintendo, desde a família Game Boy, Super Nintendo, Nintendinho, GameCube, Wii, Nintendo DS, para você começar a sair jogando o quanto antes e organizar sua biblioteca de jogos. Se você curte esse tipo de conteúdo, faz eu saber deixando o like aqui embaixo, se inscreve no canal, clica no sino de notificação e considera virar um membro. R$1,99 por mês você me ajuda a fazer vídeos assim todo dia. Resumindo, hoje nós vamos atualizar o Retroid Pocket 2+, para a versão 1.0.0.8. Vamos instalar todos os emuladores que rodam sistemas da Nintendo. Vamos organizar as nossas pastas de jogos, colocar jogos aqui dentro. Vamos organizar o nosso front-end, que é a maneira que a gente tem para organizar os nossos jogos visualmente. Vamos testar os jogos e também vou passar para vocês as teclas de atalho, as hotkeys, para você poder acelerar o jogo, fazer um save state, sair do jogo, tudo da forma mais rápida possível. Primeiramente, para a gente fazer o update, a gente só precisa arrastar de cima para baixo. Agora a gente arrasta novamente de cima para baixo. Clica na engrenagem aqui no cantinho. Agora a gente desce até lá embaixo em System. Aqui em System a gente desce tudo novamente. E a última opção vai se chamar Updater. Aqui a gente tem Check Update. Ele falou, encontrou uma nova versão. Quer fazer o update? Sim. Isso que a gente acabou de fazer só precisa ser feito uma vez, porque a partir de agora, no update 1.0.0.8, os updates vão ser mais ou menos automáticos. Você vai receber automaticamente uma notificação de que saiu um novo update. E se você acabou de comprar esse console, é muito possível que ele já venha com a versão mais atualizada dentro dele. Após o update, a gente precisa ir até o Setup Wizard. Para isso, quase que o mesmo caminho, a gente vai arrastar de cima para baixo novamente, clicar na engrenagem aqui no cantinho, a gente vai descer até lá embaixo em Handheld Settings. Aqui, nessa lista da esquerda, a gente desce até Advanced, e aqui dentro a gente tem Re-enter Setup Wizard. Não se preocupa, nada seu vai ser apagado, ele vai reiniciar o console mais uma vez. Se essa é a sua primeira vez ligando o console, é essa página que você vai ver. Se você já ligou o console antes, você já preencheu todas essas páginas, pode ir apertando R até a página Pre-install Apps. Aqui a gente tem uma lista de 30 apps, dentre eles emuladores, ports, front-ends. São ótimas recomendações, todas gratuitas, e para instalar cada um desses, você só precisa marcar essa checkbox. Hoje, como a gente vai jogar todos da Nintendo, vamos instalar o Citra para 3DS, o Dolphin para GameCube e Wii, o Mupen 64 Plus para Nintendo 64, o RetroArch e por enquanto é só. Vamos apertar Next, ele vai instalar todos os apps e vamos abrir aqui no Retroid Pocket 2+, Launcher e Complete. Aqui dentro eu já tinha colocado esse ícone de configuração. Vamos colocar mais alguns ícones de outros apps que acabamos de instalar. Por exemplo, RetroArch. Agora o que a gente precisa fazer é abrir o RetroArch pela primeira vez. Se ele pedir permissão de acesso, você sempre dá a permissão para ele. Agora a gente desce e sai do RetroArch em Quit RetroArch. Agora a gente clica aqui em Emulation e clica em Setup. Aqui em Setup a gente clica em Create Room Folder. E a gente seleciona o espaço interno. Aqui diz que ele já criou uma estrutura de pastas pra gente. E é lá dentro onde a gente vai colocar os nossos jogos. Então, vamos adicionar aqui dentro mais um ícone. Add App. Você pode colocar o Files, que já vem pré-instalado no seu console. Mas eu uso o app Solid Explorer. Ele é um gerenciador de arquivos de duas abas, que me permite ter mais facilidade para arrastar jogo de um lado para o outro. Aqui na base do meu cartão SD, ele deve ter criado uma pasta chamada Retroid Pocket Games. Eu vou abrir.
Aqui a gente tem uma pasta chamada BIOS, outra chamada Ports e outra chamada ROMs. Vamos abrir a pasta chamada ROMs e aqui eu tenho uma pasta para cada plataforma que roda aqui dentro. Game Boy, Game Boy Advance, Game Boy Color, GameCube, NES, Nintendo DS. Eu não posso ensinar vocês a baixar jogos gratuitamente direto do Google, mas você precisa dos arquivos dos seus jogos e colocar aqui nas pastas respectivas. Então, por exemplo, Game Boy Advance, eu vou copiar esses jogos que eu já tinha aqui e vou colar eles lá dentro. Maravilha! Assim que você acabar de passar todos os seus jogos para as pastas respectivas, a gente pode voltar para o Home, apertando no botão Home. Vamos agora clicar em Emulação. Vamos colocar os nossos jogos aqui dentro do nosso front-end. Se o seu sistema não tiver aqui dentro, por exemplo, o Nintendo DS não está aqui ainda, você pode clicar em Systems e procurar aqui o sistema que você quiser. Por exemplo, NDS. Agora, como vocês podem ver, lá no final, o último sistema é o NDS. Vamos, por exemplo, aqui no Game Boy Advance. Aqui dentro eu já tenho dois jogos, mas provavelmente eles estão direcionados ao lugar errado. Vamos clicar aqui em ROMs. Olha, eles são na antiga pasta, na games/gba. Agora a gente acabou de transferir eles para uma nova localização. Então vou apertar aqui em deletar, adicionar e agora scan. Ele diz que ele não foi capaz de encontrar alguns ROMs. Isso significa que ele talvez não coloque capinha em alguns jogos. Ele está adicionando aqui os jogos e já adicionou os dois jogos com capa automático. Vou voltar uma página, venho em Setup e vou apertar RetroArch Setup. Ele disse que isso vai substituir a minha configuração antiga pela nova configuração que já vem pronta para esse console. Vou apertar em OK. Vamos abrir ele e vamos ver se vai funcionar. Eu cliquei para abrir, ele abriu e o jogo funciona normalmente. Ele manteve aqui até o save state que eu tinha antes. Agora as hotkeys são Start e Select para abrir o menu. Aqui a gente pode fazer uma série de configurações. Eu vou voltar apertando aqui nesse play com o botão A. A gente também pode apertar Select L1 para fazer um save state. E por exemplo, vou andar para cá e Select R1. Ele carregou o save state que a gente tinha feito logo aqui antes. Select R2, ele acelera o jogo. Muitos jogos antigamente eram muito lentos. Para a gente sair do jogo, é Select X duas vezes. Ele vai sair do jogo. Aqui a gente pode escolher um outro jogo. Abrir rapidamente, ele abre. Isso você pode fazer para qualquer plataforma da Nintendo antiga. Então, tanto para o Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance, Nintendinho, Super Nintendo, todos esses sistemas já estão prontos para jogar. Vamos configurar agora o Nintendo 64. Antes de abrir ele pela primeira vez, vamos vir aqui em Setup, embaixo, Standalone Setup, e vamos clicar no Mupen 64. Pronto. Ele já fez o setup do Mupen 64. Vamos abrir qualquer um deles, começando aqui pelo Zelda Ocarina of Time. E o jogo começou automaticamente. Como vocês podem ver, tá rodando bastante bem. O gráfico tá bem legal também. E aí tá. Nintendo 64 rodando com as melhores configurações que tem. E tudo isso diretamente ali do sisteminha deles. Para sair aqui do jogo, vamos apertar para voltar e Exit. A gente voltou aqui para nossa seleção de jogos, a gente pode abrir o jogo que a gente quiser e ele vai abrir diretamente novamente. Muito legal, né? Vou voltar, sair. Agora a gente precisa testar GameCube. Vamos abrir aqui o Mario Tennis e parece que abriu de primeira. Minha recomendação é sempre colocar jogos europeus, porque eles rodam em 50 Hz, como tá falando aqui na tela, e é mais fácil pro emulador rodar esses jogos, porque a versão americana ela vem em 60 Hz e isso acaba dificultando um pouco. Zero configuração, eu ainda não fiz nada aqui no jogo. A gente poderia arrastar para cima, apertar para voltar e aqui em Quick Settings a gente pode, por exemplo, diminuir a resolução ou aumentar a resolução. Vamos deixar aqui em 0.5 mesmo e jogar mais um pouquinho. Vamos sair do jogo, aperto aqui e Exit Emulation. Não são todos os jogos que funcionam aqui dentro, mas eu diria que a maioria, mais que 50%, com certeza roda aqui dentro desse console. Mesma coisa pro Wii. Não são todos os jogos, mas esses três jogos que você tá vendo aqui, Dragon Ball Z, Muramasa e Super Paper Mario, estão rodando super bem aqui dentro.
Já vimos quase todos os sistemas, vamos ver agora Nintendo DS. O emu de Nintendo DS é o único que a gente ainda não colocou aqui dentro. Se você não tem o Drastic ainda, só você entrar na Play Store e procurar por Drastic. Aqui tá ele. Eu já tenho um guia aqui no meu site ensinando a configurar o Drastic. Vou deixar esse guia aqui na descrição, é super fácil. Mas vamos abrir aqui um jogo. Vou apertar Nintendo DS, ROMs e Scan. Ok, já encontrou os jogos e até colocou capinha em um deles. Vamos abrir ele. Legal, já abriu o jogo automaticamente. Vamos ver se ele mantém o mapeamento que eu fiz. Sim, se eu apertar aqui o R2, ele troca de layout de tela. Se eu apertar o L2, ele troca de tela. E o jogo está aqui rodando perfeitamente. Se eu quiser sair do jogo, eu posso voltar, abrir o menu, sair. E aqui eu posso escolher qualquer outro jogo e começar a jogar. Muito legal, né? Vamos voltar, apertar sair. E pronto, Nintendo DS está configurado. Por último, vamos testar agora o Nintendo 3DS. Vamos clicar aqui nele, vamos navegar até os nossos jogos. Então clique em ROMs, adicionar, vai até lá embaixo e escanear. Ok, encontrou o jogo, vamos tentar abrir ele. Infelizmente parece que 3DS especificamente, no estado que está agora, ele ainda não funciona automaticamente como todos os outros sistemas. Mas como vocês viram, tá mais fácil do que nunca configurar Wii, GameCube, Nintendo 64, Super Nintendo, Nintendinho, Game Boy Advance, Game Boy Color, Game Boy preto e branco, Nintendo DS, e quem sabe tem aí uma esperança no futuro para Nintendo 3DS. Vocês acabaram de assistir a forma mais simples de se configurar todos os sistemas da Nintendo dentro do seu Retroid Pocket 2+. Em breve eu devo fazer um vídeo ensinando a mesma coisa, mas para as plataformas da Sony, o PSP, PlayStation 1 e PlayStation 2, e também plataformas da Sega, como Saturn e Dreamcast. As retrôs da Sega, como Sega Genesis para baixo, todas essas já estão configuradas, você já pode colocar os jogos nas pastas e começar a jogar. E se você curte esse tipo de conteúdo, faz eu saber, se inscreve aqui embaixo, clica no sininho, me conta nos comentários que outros vídeos você gostaria de ver no futuro. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada, meu nome é Victor Iemini, como sempre. Eu volto no instante.